Pedir o like e se inscrever no canal, vocês. Galera, espero que vocês gostem do vídeo e vamos pro vídeo. Galera, agora nós estamos aqui nesse vídeo e desculpa pelo áudio, nós vamos aqui. Fala galera, estamos aqui no episódio 7 do Minecraft, Aventura na Floresta. Já. E hoje nós vamos fazer nossa caverna. Realmente isso mesmo. Ai, nós vamos quebrar e vamos aqui, quebrar aqui. Galera, se inscreve no canal e deixa o like aí, tá? Jura, eu te jurei. Tô morrendo de fome. Deixa eu falar aí já. Fala. Eu tô morrendo de fome. Eu tô com fome. Fala, te jurei. Quer saber se ninguém agora nós vamos aqui jogar esse negócio no mato, eu não quero couro. Ah, tchau. Te zulei. Quer saber? Galinha do Jack. Que delícia. Só não falta morrer, né? Dá um oi aí, Rodrigo. Oi. Oi. É meu irmão. Vocês conhecem irmão? Então dois. Um pequeno adanado, que é o capetinha. Adanado, só se fosse o E adanado. o meu irmão aqui que tá falando esse bocão. Esse bocão? É, cala a boca agora. Tchau, aqui é o bobão. Olha a ovelha lá. Ai, mamãe, me dá comida, mamãe. Você tem muita carne. Vai se fuder. O que, rapaz? Ah, tchau, bobão. Aleluia. É pra cá pra tu ver. Ah, tchau, bobão. Não é pra cá pra tu ver. É pra cá pra tu ver. Se quer um pau. Vem aqui, ô sua gente. Deixa Já. eu ver, pai. Agora eu vou comer. Agora fica calado aí, irmão, tá? Meu irmão. E tu também. E eu não vou te dar carne que mais, se lascar. Quem tá morrendo de fome é eu, né? Tu não, tu come grama direto e eu só como merda. Mais uma ovelha. Só mais duas carnes, eu falo na fome. Eita porra. Ai, eu tô morrendo engasgado de carne crua. Ai. Para com essa porra, meu irmão. Pode ir pá. Não quero matar cavalo pra quê? Pra comer. Te perguntei. Tchau, Cala a boca. Galinha está frita. Minha. Fudeu. E tu lá de xingar aí, ô cabeça de bocó. Eu não quero montar em cavalo. Aleluia. Eu nunca vou terminar minha casa, só no vídeo 2020. 20. Chegou. Te jurei. Que se assiste muito dessa. Ai, galinha demais, eu vou me estufar. Ai. Ô, tá porra, tô com mais fome do que o Jenha. Foi. Tchau, que áudio, tá? Aleluia. Central lá. Chukina, jala. Ai. Cadê o dentro da casa? Galera, nós vamos terminar aqui nossa casa. Nossa casa. Terminar a casa. Quando eu tiver pegado muita madeira, eu volto.
eu volto com vocês. Galera, voltei com vocês e eu peguei 30 madeiras só. Mas vai dar um monte. Um monte. E até fiz um coisa de machado aqui. O Vai Pac-Man. dar um pack. É um pack? Bora ver. Meu irmão disse que vai dar um pack. Agora bora ver aqui. Do pack. Bora ver se dá mais do que um pack. Vai dar mais do que um pack. Já não dá bala. Agora Não vamos disse? aqui. Deu 2 packs. E 54. 56. 2 packs. Lazarento do Jacho. Acertou, Maria. Amanhã me dá uma chupetinha. Certeza. Sou Jenha do Jemba. Ô, 5 caralho. mais 5. 20 e 10. Ai, agora cala a boca. Ai, toma deixa. Eu vou ter que fazer isso aqui, ó. Tchau, aqui, ó. Galera, o vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tô até chorando. E no episódio 8 nós terminamos nossa casa, tá bom? E falou!